Olá, queridos. Chegou o meu momento gostoso durante o dia, que é esse de estar aí com você, pertinho de você, podendo conversar sobre temas bacanas que informam, que orientam, que edificam a nossa vida, que nos fazem pensar na atualidade, no mundo em que vivemos. Você faz parte direta daquilo que fazemos aqui na Boas Novas e ficamos muito felizes quando podemos ter a certeza de que temos abençoado a sua vida. Muitíssimo obrigada pela sua participação conosco, por estar nos acompanhando, não só no Cabeça, mas em toda a programação da Rede Boas Novas de Televisão. Um agradecimento especial que eu não posso deixar de fazer ao nosso querido semeador de Boas Novas, você que faz toda a diferença naquilo que fazemos aqui. Você que nos estimula, que nos dá ânimo também para continuar divulgando Jesus 24 horas por dia, por rádio, televisão, por satélite, usando a mídia de um modo geral para compartilhar o amor de Cristo. Muito obrigada pelas suas orações, também pela sua contribuição financeira, que nos ajudam a ter certeza de que chegaremos lá, de que cumpriremos o nosso objetivo. Você já sabe, mas eu quero reafirmar que também oramos por você, pela sua vida, para que Deus mantenha acesa essa chama de contribuição missionária, o ardor missionário de cumprir o ide de Jesus, através, usando a Rede Boas Novas de televisão. E o nosso agradecimento e a nossa oração é também por todos vocês, queridos telespectadores, que participam conosco da programação da Boas Novas, 24 horas por dia, levando o amor de Jesus aonde você estiver, em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Cabeça para Cima de hoje vai conversar com você sobre um tema que é absolutamente atual e tem, de alguma forma, mexido com todos nós. O continente europeu, pelo alto padrão de vida que tem oferecido à sua população, ele tem se tornado extremamente atraente e é um dos continentes que mais recebe pedido de refúgio político ou econômico. A Síria, que está mais de 5 anos em guerra civil, tem sido um dos pontos de maior fornecimento, digamos assim, de pessoas que buscam migrar para o continente europeu. E isso já tem causado uma crise internacional que todos nós temos acompanhado. Esse assunto da migração europeia é um tema absolutamente polêmico. E eu acho que dessa palavra ninguém tem dúvida, mas tem uma outra palavra que cabe também a todo esse processo migratório que a gente vem acompanhando. É um processo vergonhoso do ponto de vista humanitário. Queremos refletir sobre isso e é por isso que no Cabeça para Cima de hoje nós vamos conversar sobre migração na Europa. Começamos com o nosso informativo. O aumento na chegada de imigrantes puxada por refugiados vindos da Síria, do Afeganistão e de outras regiões de conflito tem causado transtornos à Europa. Desde o início de 2015, a Acnur, a Agência de Refugiados da ONU, estima que 300 mil imigrantes tenham cruzado o Mediterrâneo para chegar ao continente europeu. Principais pontos de entrada, Grécia e Itália, receberam neste ano, respectivamente, 160 mil e 104 mil pessoas, enquanto cerca de 1.950 imigrantes se dirigem à Espanha. O fluxo tem causado crises humanitárias no continente, bem como aumentado a preocupação de alguns países em relação à segurança das suas fronteiras e com ataques xenófobos e o terrorismo. As ilhas gregas do Mar Egeu, Kos em especial, se tornaram o principal porto de chegada de refugiados da Síria e do Afeganistão. Estima-se que 160 mil pessoas já tenham chegado ao país por mar em busca de refúgio desde o início de 2015, 50 mil dos quais apenas em julho. A ONU alerta que mais 500 mil pessoas devem entrar na Europa até o fim do ano. Pois é, né? Você está vendo aí o nosso informativo, os dados que temos, a mídia tem falado muito, de um modo geral, sobre esse assunto. E é algo que a gente não pode deixar de refletir sobre ele. Como é que
que está essa questão da migração na Europa? Qual é a sua opinião a respeito disso? Você é a favor de que essas pessoas sejam recebidas nesses países mais ricos ou você acha que devem ser colocados limites nessa história? Eu queria conhecer a tua opinião e você pode mandar ela pelo nosso WhatsApp, que você já sabe que estamos aí funcionando com ele. Mas trouxemos especialistas para nos ajudar a pensar sobre isso. Para isso, então, recebo aqui no estúdio a Lená Medeiros de Menezes. Lená já esteve conosco, ela que é coordenadora no Laboratório de Estudos de Imigração, o LABIME, da UERJ, não é isso? E ela é também pesquisadora do Programa de Pós-Graduação de Relações Internacionais da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Muitíssimo obrigada por estar aqui novamente conosco. Obrigada, Celeste. É um prazer estar com vocês novamente. Isso aí. Muito bom, né? A gente já sabe que vai ter muita informação aqui, você que é uma estudiosa do assunto também, né? Brigadíssima mesmo, tá bom? E também conosco a Hélène Sangier. A Hélène, ela é jornalista francesa independente e é correspondente aqui no Brasil. Muitíssimo obrigada por estar aqui com a gente. Sua primeira vez no Cabeça para Cima, sempre uma honra, tá bom? Muito obrigada. A França, né, que tem estado aí no centro também dessa polêmica, muito no foco dessa história toda, né? É um momento importante da gente conversar, certo? E completa o nosso time, a Juni Rothstein. A Juni, ela é graduada em economia, mestra em sistema integrado de gestão e é também professora universitária na Veiga de Almeida, já esteve com a gente antes, volta aqui, a Veiga tem sido parceiríssima da Boas Novas, muitíssimo obrigada. Eu que agradeço a oportunidade de estar falando de um tema tão sensível, né, e complexo, que espero que a gente consiga orientar um pouco, pelo menos trazer novas informações fora desse contexto apenas alarmante, né, de umas reportagens super tristes, né, e de comoção. Da humanidade, né? É verdade, geral. É verdade, né? E a gente acaba tendo mesmo opiniões de um lado e de outro, né? É um assunto que traz uma comoção quando a gente começa a ver o que está acontecendo com as pessoas, né? Nesse processo de fuga, de busca de um outro espaço, não tem como mexer com cada um de nós. Mas também a gente tem que pensar em todos os aspectos da responsabilidade disso, uma série de pontos, até mesmo levar em consideração a questão do terrorismo, né? Que é algo que está aí mexendo com todo mundo. Esse assunto da migração, ele está mais sob controle, ele está já tendo um domínio maior aí, envolvimento dos países, ou ainda está muito confuso e muito polêmico? Qual a opinião de vocês? Celeste, eu acho que vivemos um momento, né, especial. Quando se fala em crise, você também está falando em mudança. Verdade. Eu tive a oportunidade de, em uma outra ocasião, dizer que o grande problema que afeta a questão das migrações internacionais é a questão da dúvida do que deve prevalecer, se são os direitos de exclusividade sobre o solo ou se são os direitos humanos. E isso é que está em pauta. Então, quando se fala em crise, nós estamos diante, óbvio, não é uma crise momentânea. Verdade. Há raízes que vêm de muito atrás e que você não pode explicar em tempo curto. Mas o que está em jogo, em discussão, é isto. Verdade. Ou seja, o mundo deve caminhar para um outro tipo de visão sobre esse outro que chega. Então, não é só a questão da recepção de quem está chegando, é o que vai ocorrer após a recepção. Verdade. Como verdade. É que essas populações vão ser integradas ou não integradas, né? E que novo Estado é esse? Uhum. Não pode ser o Estado-nação do século XIX. Eu acho a crise muito forte, porque as pessoas continuam chegando e uma coisa que mexeu muito comigo como europeia foi o fato de a gente ter na Europa um acordo que se chama Schengen, que é que a circulação entre os países de pessoas, quanto de pessoas quanto de mercadorias, ela é livre. É um princípio desde a criação assim, da União Europeia. Pela primeira vez, não sei, mas foi excepcional o fato de a Alemanha e vários outros países
terem fechado suas fronteiras para se proteger, assim, do fluxo de pessoas. É uma coisa muito forte. Acho que, visto de longe, de repente, não é tão impressionante. Mas, para mim, eu sempre conheci a Europa. Eu posso ir para a Alemanha amanhã sem mostrar nenhum papel de identidade, assim, porque eu sou cidadã europeia. E uma pessoa que chega na Europa por um desses países, depois ele pode se movimentar na União Europeia toda. Claro. E, de repente, esse acordo de Schengen, que é a base, está colocado em xeque por essa questão da chegada dos migrantes. Então, é uma coisa muito forte. E outra coisa que eu vejo também, que é um pouco política, é que a Europa, ela era de 7, 9, 12 países, chegou a 25, agora somos 28. É muito difícil tomar decisões, ainda mais decisões como essas de vamos deixar essas pessoas entrarem, ou limitar, ou controlar, como que vamos fazer, é uma questão muito difícil, mexe com a soberania de cada país. Verdade. E a Europa, ela é muito boa de fazer uma moeda forte, de ter uma economia que funciona assim, mais ou menos, mas que está integrada, mas a política, a parte mais política mesmo, ela é muito fraca. É dificílimo tomar uma decisão com 28 países, ainda mais com esse fundo que a gente tem de xenofobia, de medo do Islã. E, então, as pessoas chegam e chegam num lugar onde as pessoas que têm que receber elas não sabem como se organizar. Então, para mim, é um caos. A situação é um caos. Complementando e trazendo um olhar para a questão econômica, nós temos hoje uma teoria da complexidade que coloca em relevo exatamente não a competição e sim a cooperação. Uhum. Mas a grande questão da migração, ela já tem gestada em 2011, em março de 2011, quando a Síria efetivamente entra numa guerra civil. E os organismos multilaterais, organismos mundiais, não vou colocar entender porque não há inocência nisso, mas, na realidade, não tiveram a sensibilidade para entender a situação daquelas pessoas. É uma situação em que eles, na realidade, também não gostariam de sair do país claro, onde eles vivem. Claro. E eles estão migrando para outras economias, que, na realidade, eles estão numa incerteza maior ainda, mas eles decidiram que aquele país não dá para se viver. Então, quando entra nesse martelo, bate o martelo, que esse país não consigo mais viver, traz uma outra situação muito, muito importante e complexa. E você fala da Europa, a Europa ultimamente está comendo fraca. A Europa realmente teve uma crise que a gente está gestando desde 2008, uma crise econômica, eminentemente econômica. E somada a essa crise econômica, a gente tem uma crise política e uma crise humanitária. E dentro desses vários olhares, tem a questão, e a gente simplifica quando é aceitar ou não aceitar o outro, né? A grande questão é uma questão, efetivamente, como acolher também essas pessoas e dar para as pessoas a humanidade dessas pessoas e a dignidade humana. Então, em 2011, organismos mundiais, né, de direitos humanos já tinham denunciado a Síria, né, dizendo exatamente o confinamento social que as pessoas estavam vivendo. A Organização Internacional dos Direitos Humanos colocou a Síria como uma questão contra a humanidade, né, fez com que a Síria fosse até os tribunais internacionais responder por isso. Uhum. E, na realidade, aquela situação mistura vários grupos de interesse onde você não tem uma liderança e que possa reverter esse quadro. Uhum. A questão da migração, ela se tornou interessante porque trouxe o olhar. Imagens totalmente tristes que nos faz pensar exatamente onde está caminhando a nossa humanidade. Uhum, porque verdade. Nós só fomos ter a importância disso e aberto ao debate em várias redes a partir do momento que as imagens foram contundentes de dizer que ali existe, de fato, um problema. Uhum. E quando a gente começa a ver essas imagens, né, o mundo todo fica nessa comoção, mas talvez caiba mesmo a pergunta, tá legal, essa comoção ou essa defesa que todo mundo faz porque tá lá? Isso. E aqui, como é que fica? Como integraríamos, né? E como, por exemplo, se a questão fosse em relação ao nosso país, onde, como é que a gente chegaria e que decisões seriam tomadas? Eu queria fazer também ainda um comentário antes de ouvir você, dentro disso que você está colocando, porque eu acho que é fundamental esse pensamento completo, esse olhar completo. Não basta receber. O que a gente faz com quem a gente recebe para garantir que eles venham para cá e tenham essas expectativas de melhor qualidade de vida atendidas, porque é por isso que eles estão saindo... De sobreviver. De sobreviver. De melhor vida. Mas também cuidando
do nosso povo, de quem está aqui. Porque a crise, né, que a gente vê no mundo inteiro, crise econômica, onde a gente começa a ver as pessoas naquele próprio país, sem emprego, sem isso, sem aquilo, como lidar com tudo isso? O assunto não é simples, nem um pouco simples, mas essa questão também, né, de que o que é que prevalece, né? O olhar humanitário ou o território, a propriedade do território, né? Eu queria colocar algumas coisas para ampliar um pouquinho a questão, né? Quer dizer, o fato sírio e da guerra da Síria e de todas essas populações em fuga colocou em pauta uma questão que já vinha em crise anteriormente e crise que se explica não só do Oriente Médio para a Europa, mas que se explica também por uma política desastrosa no Oriente Médio. Então, se eu observar, você tem um processo de desestabilização. Iraque, Líbia, Síria. Nós não podemos esquecer que não estão migrando só os refugiados sírios. Continuam a migrar pessoas do centro da África, claro. E que quando o Gaddafi estava no poder, ele regulava mais ou menos, ou incentivava a saída, ou controlava a saída. No momento que você desestabiliza a Síria, a Líbia, essas correntes também continuam, Boko Haram, Somália, existem vários países em crise e que a migração... É óbvio que a imagem do menino morto na praia, das pessoas forçando, né, o arame para entrar no espaço Schengen, que é a fronteira europeia, despertou uma questão que é complexa demais. Então, quando nós observamos a Europa agora está arcando com o problema, que os Estados Unidos também estão envolvidos e tem que estar envolvido. Verdade. Porque, afinal de contas... Você não faz uma guerra do Iraque, eu não estou defendendo aqui ninguém. Você tem que saber, quando você intervém e o que acontece depois. Ônus e bônus, né? Não pode intervir, desestabilizar e deixar a desestabilização. Perfeito. Então, o que aconteceu na Síria? Quem armou os revoltosos? Isso é uma pergunta que tem que ficar no ar. Tem que ser respondido. Quem deixou Bashar al-Assad bombardear o próprio povo, né? Exatamente. Então, a gente vai deixando essa pergunta no ar, vamos para o nosso intervalo e a gente volta já. Porque também queria entender com vocês, né? Hoje parece, de repente parece que a grande motivação e que todo esse povo que está migrando é consequência da questão da Síria, né? E a gente poder ter o olhar mais amplo de que não é só isso, né? Existem outros países que também estão envolvidos nesse processo e a gente tem que alargar o olhar. Mas também não pode deixar de pensar o quanto todo esse processo, ou em todo esse processo, tem a questão do terrorismo, né? São algumas questões que a gente vai continuar no próximo bloco, tá bom? Intervalo. Cabeça pra cima.